Cheguei! Lá. Bem-vindo, meu xilindo, minha xilinda. Eu sou a guerreira da pesca, Valquíria. E estamos aqui para mais um vídeo. Estou na praia do Açu. Olha só, pessoal, que coisa linda. O sol está escondidinho entre as nuvens, mas faz parte, papai do céu sabe de tudo. E chegamos aqui, o mar está com uma coloração muito bonita, nos avisando que tem peixe à vista. Tem bastante barco na beira do mar, como vocês podem perceber aí. Está ventando um pouquinho. Ficamos um pouco assim, apreensivos, quando a gente chegou, eu e a Mô, por causa desses lixos na beira da praia, tá vendo? Achamos que teria lixo também dentro do mar, mas graças a Deus não tem. Já olhamos, observando. A Mô já vai dar o seu primeiro arremesso e eu, pessoal, não vou usar uma varinha muito apropriada para a praia, não. Eu vou usar essa varinha aqui, que é uma varinha, vamos dizer, pequena, é mais apropriada para pescaria de rio e de lagoa. Vou usar um anzolzinho pequeno. Ó, olha o tamanho do anzol. Eu já isquei com minhoca. E tem uma chupadinha aqui de 25 gramas. E vou arremessar e vou fazer o teste para ver se sai alguns brutos por aí. Uns brutinhos, pelo menos. Só para fazer a alegria. Fazer a nossa alegria. Vem que vem para mais um vídeo! A minha chupadinha aqui, pessoal, também é leve. Olha só como tá o sisteminha, ó. Sisteminha de pesca de rio mesmo. Aqui, com minhoca. Ó, eu deixo. A gente faz a travinha aqui. Eu gosto de deixar bem compridinho, ó. Ó. A varinha é leve, ó, beleza. E foi! Agora vamos ficar no aguardo! Já tem um zinho aqui, pessoal! Aham! Um roncadorzinho, é esse, moço? É, roncadorzinho. A câmera tava um pouquinho suja, limpei. Eu vou tirar elezinho aqui. Como eu falei com vocês, eu tô usando uma varinha de pescar em rio, lagoa. Vou tirar, vamos ver se a gente sai mais umas capturas. Esse você vai soltar, não? Opa. Solta não, sabe o que é, quer comer? Quer não, comer não. Opa, pulou. É muito bom pra botar e de isca. Pra jogar mais lá fora, quem sabe ela pega um bag bruto. Porque a Mô tá pescando com uma vara maior, anzol maior. Aí, ó, então vou deixar pra você, amor. Coisadinha. Segura aí. É teu. Ah. Vamos mais pro arremesso. Vamos lá. Aqui.
sol maior aqui, porque eu não estou com vara para isso. E muito menos... Olha o peixinho que bonitinho. Então, se eu botar um anzol maior, corre o risco de pegar um peixe maior e acabar quebrando a vara. Não é isso. Eu quero brincar com esses peixinhos lindos aqui. Espero que vocês gostem. Estou usando de isca minhoca. Minhoca da praia mesmo, aqui da areia. Que a gente chegou e já catou. E vamos para mais captura. Essezinho eu vou soltar aqui. Tirar ele do anzol. Ih, parece que puxou, pessoal. Se eu não conseguir tirar, eu vou usar ele como carnada. O amor usa como carnada. A amor tá preparando a vara dele ali. Vou mostrar pra vocês. Olha lá, ó. Aí, amor, aproveita. Vou aproveitar o peixinho pra ele usar como carnada, tá bom? Peguei. Uhul! Pegou mesmo. Será que foi qual? Pegou um. Vou tirar pra cima, amor. Pegou? Esse aqui. Olha aqui, pessoal. Dá uma mãozinha, olha aqui, pessoal. Vamos pegar os dedinhos. Ué. É, agora vem bagre. Solta elezinho lá, amor. Opa! Dentro d'água, eu até a correnteza ficou mais forte. Eu até mudei o sisteminha, aquele que eu tava usando, que não tava dando resultado, tava batendo muito a vara. Aí a amor até cedeu a vara dele, essa aqui, ó. Aí eu mudei todo o sisteminha, ó, a chumbada maior, mas até agora não bateu nada. O que eu vou fazer? Vou limpar os peixinhos que tá ali e vou dar mais um arremesso e tentar, né? Mas tudo indica que tá mais difícil pra sair peixinho. Aqui os peixinhos, ó. Eu vou limpar. Vou limpar uns brutinhos que a mão pegou, ó. E já levar limpinho. Limpar peixe em casa não tá com nada. Vou limpar aqui. Dependendo, pessoal, dependendo eu faço até um frito lá em casa, juntinho com vocês. O que vocês acham? Vou pensar aqui. Volto já. Corta! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm